thank <laughs> you Boa noite, boa noite, boa noite. Estamos ao vivaço aqui para esse dia tão esperado o lançamento do No Rastro da Melodia. Aqui na minha frente, Sérgio Benevenuto. Então vocês não. não imaginam eu transbordando de alegria nesse dia, né? Porque a ideia é o que trazer uma coisa que eu venho acumulando há décadas, assim, né? é, pesquisando há décadas e assim, tá aquela coisa no meu ombro, no meu longo, né? você oh, tem que depositar isso, porque é uma visão diferenciada, uma visão que ajuda efetivamente os músicos, né? Você tem que depositar isso. E hoje está sendo o dia que estamos fazendo isso. Ainda não no livro, como a gente tinha, como já existe o livro, né? mas no formato vídeo curso, né? Então, é, formato vídeo Então, eu estou muito feliz e a ideia hoje seria o que juntar essa galera toda que está aqui já conosco, fazer uma festa realmente comemorativa. Eu acho que hoje estamos comemorando não só essa, esse lançamento do. Esse lançamento do. Do Rastro da Melodia. Como também comemorar um pouco assim, esses, essas décadas né, de atividade musical. Então, tenho certeza que tenho grandes amigos aqui que eu gostaria de estar bebendo um absinto ou fazendo alguma festa para comemorar esse dia, que é esse dia do lançamento de No Rastro da Melodia. Né? E eu estou aqui incumbido de, de fazer um painel, de fazer uma mostragem rápida do que, que se trata e por que, que eu estou tão feliz, né? por que, que esse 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 fardo que eu tirei do ombro, para mim, tem tanto significado, porque foi uma coisa que eu já venho, como diz, buscando há muito tempo. Então eu fiquei aqui de contar um pouquinho a história, como se elaborou isso e foi chegando a isso. Né? Pois bem, rapidamente, né? eu morei em Vitória um tempo, depois saí, fui estudar em várias escolas de música, me formei lá no, no, fora daqui, mas é, tudo numa sequência, depois fui para o Rio, fazendo a Rio Música. Né? E meu ponto de vista musical sempre foi também bastante científico bastante fenomenológico assim é o como Por que, que isso acontece porque que a gente sente se a gente não tivesse isso a gente não faria música para cinema né que faz assim usa os elementos certos para você sofrer para você chorar para você fazer essas coisas todas então tem uma fenomenologia na música né e pois bem eu fui começando o meu estudo é, querendo aprender a como se como se cria aqueles grandes arranjos, né? Como se não era eu tocar simplesmente, eu tinha muito interesse em como a música se constitui, como a música se, se sustenta, né? Então eu fui entrando, principalmente pelo âmbito da harmonia, e acabei virando um professor de harmonia a partir da harmonia que nós fizemos a Rio Música, né? A base de tantos queridos amigos músicos que saíram de lá, né? Então, mas nesse tempo todo eu ia andando com a harmonia, mas eu, eu percebia já do início que a mesma fonte acústica que é, é, que, que gera a harmonia, que é a série harmônica, né? é dali que saem as harmonias que a gente conhece, é a mesma fonte que gerencia as melodias. Só que eu não encontrava trabalhos claros sobre isso. Eu pesquisava mesmo, quando eu fui morar nos Estados Unidos, então eu entrava nas bibliotecas de música mesmo, pesquisava, comprava livros, comprei muitos livros. Então, alguns livros mais clássicos, como uh, Structural Hearing, do, do, do Ernst Tots, é, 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 The Shaping Forces in Music, e alguns livros assim, tratavam ó, a melodia vem dali. Isso no âmbito até música clássica. Música popular, quando eu procurava algo sobre melodia, me davam um livros de patterns melódicos, modelos melódicos, para eu praticar. O que é legal, não tem nada contra os patterns melódicos. Mas aquilo não me dizia nada de como foram criados grandes temas da humanidade, aquelas melodias que ficam e permanecem no nosso do horizonte né, da, da vida, né, que a gente carrega dentro de você melodias ali que estão ali. E não tinha nada, não tinha nada. Tem livros de partas. Então eu ia, eu ia lá, Estados Unidos, onde tivesse de São Paulo, que então, quero livros de harmonia. As pessoas me disseram 40 livros de harmonia. Inclusive né, material que eu julgava, etc. Eu falava eu quero um livro sobre melodia. E ninguém me sabe, trazia livro sobre melodia. Né? Então eu via que esse assunto estava meio espalhado, não tinha sido feita uma, uma investigação tão clara. Simultâneo a isso, o que estava acontecendo? eu louco analisando músicas partituras isso que é bom das partituras isso que é uma boa recomendação para vocês porque aí através da análise dos solos do Miles Davis ou do John Coltrane eu entrava na mente melódica desses grandes músicos né quando eu analisava Mozart tudo eu entrava na mente melódica do Mozart né então a análise inclusive, deixa eu dar um recado aqui, o maestro depois me lembra onde eu parei, porque eu, esse recado eu queria dar muito importante, que é a importância da leitura da música. A leitura, aquelas notícias que a gente chama de teoria, não, aquilo é escrita. Aquilo é só uma forma de escrever. Na teoria não faz isso. Então, tem gente que se espanta, se, se, é, se, se confunde, é mal instruído né? na... na esse aprendizado da leitura e da escrita de música né? mas olha só eu diria que nós temos três pontos legais para você aprender a ler três coisas muito boas Ó, aprender a ler fácil né? com material adequado primeira coisa se você ler música pelo menos até então era assim né? o seu telefone profissionalmente vai tocar mais do que o que não lê porque você vai ser mais chamado para gravações, você resolve mais facilmente as gravações. Se você ler. Bom, é um ponto importante, bacana. Ótimo. Segundo ponto importante sobre a leitura é o seguinte: você passa a ter acesso, a sair do de desconhecimento, ou quase da ignorância, de 400 anos de evolução de estudo musical. Então, se eu pegar qualquer livro de música, a linguagem dele vai ser música vai estar escrito com música, vai estar escrito com notas, papapá. então quando eu não tenho acesso a isso, a escrita, eu fico alijado disso tudo, eu fico distante disso tudo e não tenho às vezes os fundamentos básicos para trabalhar. Olha que importante que é, né? Então esse assim, já é importante para caramba eu ter acesso a essa coisa toda. É, é... Posso me distrair, peraí então aí a terceira vez a terceira coisa que é mais importante de todas é isso que eu queria falar que é o seguinte a música é a única arte que você não a vê você não vê música né você é, é, a música vem através de ondas muito lindas né entra pelos seus poros mexe com seus quadris ou com seu coração ou com que for e pronto mas você não a vê então os músicos começam a tocar sem meio de ouvido como se estivesse num quarto escuro meio sem visão e acertando uma nota atrás da outra aí uma erra fica ali né essa, essa questão ali então enquanto ele não, né, não tem acesso a como se constrói música pois quando ele aprende que a música se escreve Aquilo que não era visual passou a ser visual. Agora você entende cada montagem de acorde, entende por que a melodia está ali, por que a harmonia está aqui. Então, se eu não tiver acesso a esse conhecimento, que é através da leitura, meus amigos, eu vou ficar aleijado. Então, arranje. Hoje em dia tem 800 trilhões de apps, de aplicativos, só para você fazer isso. Você não tem mais aquele professor complicado falando semicolcheias e colcheias. Sotaque não. russo. Não, é. é. sotaque alemão. É. Alemão. O sotaque alemão. Não, você tem aplicativo rápido, você aprende a leitura rápido. Ó. O que está que acontecendo lá está aqui. Aí você olha para essa coisa vida, né? Opa, agora eu estou entendendo o que está tá acontecendo, né? Mas aí eu volto para o assunto ali, onde mesmo, <laughs> que é onde eu estava. Só complementando aí o que você falou, esse é o musicês que a gente fala, né? a linguagem é, do é, musicês básico. Então, para mim, o musicase, eu brinco com essa expressão, né meus amigos vão rir, que é uma expressão que eu uso já há uns 10 anos, mas não usava lá na Rio Música. Né? É, o, o, o musicês é justamente você falar a terminologia correta da música e entendê-la. Então, que compasso eu estou? Se eu estou na índice, se eu estou na corda, se eu estou na saída, se eu estou no especial, qual a harmonia que está rolando ali, qual o modo que eu posso ter, que notas que eu tenho na melodia em relação à melodia, blá blá blá. É, é, o, que eu tava, o ponto que eu parei era justamente esse. Eu comecei a fazer análise de músicas, análise de solos, análise de, de, de peças clássicas, análise de melodias lindas, seja do Tom Jobim ou do John Lennon, o que for, né? Melodias estão escritas ali e caramba. E aí fui entendendo essa coisa que estava meio espalhada um pouco nos livros e não tinha algo conciso, ao que juntasse isso. Olha, é assim que funciona, né? Então você pegava e o funcionamento disso foi se tornando invariavelmente, né, nítido e claro que todas as melodias do nosso Ocidente partem da formação do acorde que está soando, do desenho de acorde que nós chamamos hoje de acorde quebrado, do broken chord. Não. Não é mais o arpejo, há uma leve diferença entre o arpejo e o acorde quebrado. Então, né, nós citamos Mozart aqui, né? Então, olha que coisa linda, né? Então, Moça tem um acorde de Dó. Um acorde de Dó é formado pelas notas Dó, Mi, Sol. E Moça faz algo assim: Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Sol, Dó, Mi, Sol. Por que acorde Dó bacana, Moça? <laughs> gostei desse acorde dó, velho, assim, né? Então eu poderia começar a pegar esse acorde, essa essa termo de moça, Ó, tô especulando aqui, galera. Tô brincando com você. Tá, fo tá, Ó, já fiz uma variação. fo fo fi, Já fiz outra variação. Então se eu tenho uma, uma, uma um eixo da melodia, o que ia acontecendo era o quê? A gente ia aprendendo com o andar da carruagem a colocar os embelezamentos, a colocar cromáticos, notas que vão embelezando aquele eixo do acorde quebrado que está suando ali na harmonia. Percebendo isso em todos os lugares, quer se eu pegar qualquer song book do Xediá, pego Caetano, pego Roberto, eu vou ver a melodia, ela está calcada nas notas que compõem um o acorde do momento. Aí o acorde mudou, foi para cá, a melodia vai se adaptar a ele. Nisso, essa compreensão e essa certeza que o tempo foi trazendo, né, é que eu fui ensinando para os meus queridos amigos, músicos, alunos, etc., e fomos tendo resultados fantásticos porque é, é, existe uma, uma coisa um termo também que eu li num dos desses livros né, que são maravilhosos recomendo para todos né, que é um termo chamado assim melodic integrity integridade melódica isso é bom isso eu nunca perdi essa referência quer dizer uma melodia não são notas passando não uma melodia é uma boa ideia uma boa ideia minha não tem nota sobrando né se eu fizer pão fa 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 não preciso tirar nada eu posso variar disso. mas ele já me colocou uma ideia melódica algo que eu vou sair dali cantando assim né essa ideia do do acorde quebrado é o que nós humanos começamos a fazer e, claro, com o desenrolar das coisas, fomos desenvolvendo técnicas mais sofisticadas. O jazz foi trazendo as tensões harmônicas, a gente trabalhando. Mas, mesmo ouvindo uma nona, uma décima primeira aumentada, eu estou ouvindo essa nota em função da harmonia que está ali rolando. Então, de toda a ordem, né? é a harmonia que está mandando ali. Se eu encostar numa nota delas, a plateia fica feliz. Se resolve, cai no corpo. Fica colo. feliz, resolvi ali, está tudo bem. Então, né? Comecei a desenvolver com essa percepção muita análise, análise. Análise, quando eu digo análise, é você pegar uma partitura no songbook assim e vai vendo assim: ó, acorde lá. E o cara começou pelo Dó sustenido pela terça. Claro, o cara fez isso intuitivo. Ninguém falou para ele, e ele está ouvindo as coisas, né? Então, é essa harmonia básica que a gente tem na nossa cultura, já. Ele vai lá, ouve e, e se planta ali, né? Eu posso pegar, eu posso pegar um instrumento, fazer um dó, e falar, oh, eu vou fazer uma música de sertanejo. <laughs> e faço, ó, eu ouvindo isso aqui, talvez o cara faça, ó, assim, oh, tô num acorde de dó, que é mesmo do Mozart, estou numa tríade de dó. Um simples quanto isso. Aliás, é bom. É bom lembrar, meus amigos, é bom lembrar que é, esse curso ele quer pegar quase do zero até as coisas mais sofisticadas, que terminamos ali com outside. Então, para músicos que estão me ouvindo aqui, que já passaram por isso tudo, né, vão sentir o início do curso, claro. Ó, são as primeiras coisas, né? ele vai engrossando o caldo. É uma construção medida de ideia, né? Que... Ali, o, o, isso, o curso. Todo. Isso é como, na verdade, é essa investigação de como a melodia funciona, né? E se eu tinha criado o termo até então, estudando a harmonia funcional, eu criei um termo chamado assim: olha, existe a fonte da harmonia. Existe aquele momento que se eu não tiver, se tiver encrencado, eu vou lá na fonte, acho uma coisa e uso e pronto, Resolve. e elaboro e faço um voice bacana, faço uma linha legal a partir da, daquilo ali. Então se existe essa fonte da, da harmonia, o que eu estou mostrando agora é que existe também uma fonte da melodia. Né? Que existe uma fonte da melodia. Que você vai lá e vai. Então, ah, beleza, essa fonte da melodia vai partir. Se eu tiver um Dó 7 aqui, né? então eu estou vendo as notas: Dó, Mi, Sol, Si bemol. Oh, Estou começando a brincar só em dó e sol. Né? Entendeu? E aí vou depois começar a colocar cromato. Passei para outro acorde, eu já tenho em outro. Né? E assim eu vou obedecendo essa relação íntima, íntima da melodia com a harmonia. Então elas estão relacionadas. Aí que eu fui, dali começa a nascer o rastro da melodia que eu acho que esse nome condiz exatamente com o que aconteceu nessas últimas décadas, né? Então fui colecionando certezas. Foi isso que foi acontecendo, né? Porque é uma uma visão que ninguém tinha elaborado dessa maneira e esse está sendo a minha felicidade, minha felicidade maior é que nós estamos lidando com um assunto meio inédito, que ele não foi visto dessa maneira e ele também não é uma experiência, ele foi testado com vários músicos que ganharam muito dessa tal melodic integrity, ganharam qualidade de fraseado, então não é velocidade o negócio, desculpa, né? Velocidade é importante, tá ali, etc. Mas os temas que ficam, não. São temas. São boas melodias. É o que você fica na nossa com cabeça. Notas, né? É o que a, você faz a com ideia as notas. Eu tava brincando aqui, que eu sou. Eu moro lá no, no Acre, né? Eu tô distante de tudo. Né? Ouço um acorde desse e o cara canta, ouvindo assim. Meu pepo bem. Poder, poder, Sei lá, faz uma melodia aqui. Vocês vão ter que me aguentar cantando. Isso é grave. Né? Se eu for parar pra ver o que, que o cara fez aqui, deixa eu ver o que, que ele fez aqui. Não, desculpa. Então, primeira coisa, vocês têm que saber disso, né? Tudo que vocês estão cantando são notas. As notas têm um lugar. Sua afinação está tá, tá afinada com as notas, seus harmônicos estão tá afinados com as notas. Então, o cara fez um dó Mi, sol aqui, e eu, sem saber de cromatismo, de estravíssimo, de ninguém, cantei uma melodia. Né? É, então, se eu for ver o que eu fiz aqui, eu fiz algo assim, ó, Sol, Mi. Olha que intervalo de sexta lindo, ó, que muitos instrumentistas não faz, não vê. Não vê que tá no instrumento, né? Então, ó, então eu fiz Sol, Mi, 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 Ré, Fá, Mi. Isso são embelezamentos, ó, Ré, Fá, Mi. E ele desceu assim, Mi, Dó, Sol, Ó. Oh. Por que que ele não fez Mi, Ré, Lá? Porque lá não está ali. Claro, tá, ele. porque ele está ouvindo um negócio de dó. Então ele dá saltos e vai para a nota certa de ouvido, com o ouvido dele. Né? Então o que eu fui vendo, assim, então dos compositores populares, populares mesmo, que fazem melodias, melodias super diretas, em cima dos acordes, não tem conversa, etc. Só que como eles fazem intuitivamente, né, pelo menos até o final ali da era das gravadoras, né, precisava chegar também junto a um arranjador, né, porque o cara fez a melodia, a letra, tocou o violão dele, mas agora, e o resto? Quem, como é que vai ser o baixo, a batera, os arranjos, né, a gravação, a perspectiva artística, a, a, a personalidade? Artística? Então, tinha um, um monte de coisa que esse, esse rapaz intuitivo né, também não tinha que depender de outras pessoas para aquilo funcionar, né? Hoje, como nós estamos falando, tem muita tecnologia pré-produzida, né? Então, é, é, é quase o contrário. Em vez da gente ir atrás do elemento musical, a gente parte de um elemento musical que já existe. Então, é um pouco diferente. Usa é, é, as ferramentas, né? A ferramenta, ferramenta como ponto principal. É e não a melodia, a teoria. A teoria. não desculpa Eu, a é. isso. É, como por exemplo até até produzindo pensando em coisas de hoje né mesmo com, com toda a tecnologia eu que velho de guerra como arranjador né se, é, é, se tecnologia eu, construção das ideias... Assim, é, então se, é, é, se, se, se se você me der uma música para eu pensar no arranjo antes de eu escolher o loop eu vou fazer minha base da levada. Eu vou saber onde o bumbo vai estar, onde a caixa vai estar, onde o hi-hat vai estar. E aí, feito isso, que eu já sei que eu estou confortável com a minha música, né? aí eu posso adicionar loops, loops, não sei o que lá, mas eu, eu tendo a não perder muito. E o que eu estou falando é que hoje, às vezes, o arranjo já sai do loop. Né? O cara já põe um loop, então já já já, já foi por, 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 por um outro negócio. E essa coisa é todo prefeito, né? tudo pré-fabricado então você é, é um muito exercício de Parte corta cola também fica faltando acho muito do musiquês também disso mesmo de, de arranjo e já, ir os na acordes, fonte né? resolver é. então nós estávamos falando da fonte da melodia exatamente isso né então o que que o, o, o rastro da melodia propõe né? ele propõe esse primeiro essa compreensão né? e essa conquista gradativa dos acordes, da formação, da visão deles. Nós temos dois apêndices bem legais, que um é só para violão guitarra, tudo no braço do violão guitarra, os, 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 os broken chords, os arpejos, as escalas, maior, menor, tudo lá. E outro apêndice todo para o piano, todo para o teclado, né? assim, pode ser acordeon, pode ser qualquer instrumento de teclado. Né? Então, a mesma coisa, tudo voltado para essa condição melódica, a visão física do instrumento, de como você trabalha com essa visão física dos do, do, do instrumentos de teclado e dos instrumentos de cordas. Né? Então, isso tudo, é, dentro do, do programa que a gente tem, né? é o que? Fazer gradativamente. Ele, ele inclusive, olha, tem, tem uma notícia boa já também. <laughs> é, porque quando a gente fala assim, é, os músicos mais experientes que estão me ouvindo aqui, que eu tenho certeza que tem grandes amigos aqui já muito, galera boa, é, já muito experimentados, já né? muito experimentados, se eu falar para eles, oh, nós estamos num Ré bemol com um sétima maior, eles já vê uma notinha Dó voando por ali, a Fá voando, ele já, eles já vê o Fá para o Lá bemol, ele já vê um monte de coisas ali voando. Né? Então, quando você fala para quem não tem, quem não ainda adquiriu, esse, essa prática, né? que você fala, olha, você vai, com o tempo, você vai sedimentar e ter todos os acordes do planeta Terra na sua cabeça, no imediato. A reação do cara é que ele me matar, algo assim. O que... Que, que é isso? O cara Tá louco. Ele imagina que ter todas as formações de acordes significaria assim, memorizar todas as constelações do universo, algo parecido com isso. Não! A boa notícia, ó. A boa notícia, ó. Todos os acordes vão obedecer só sete formações. Sete. Não é tabela de química, periódica, nada disso. São sete formações que você. Você fala comigo, pô, mas eu vou aprender sete formações de Não, você tem um ano para fazer isso. Se você aprender isso em um ano, legal, meu amigo, você leva isso o resto da tua vida. Assim, só a, é, é, O legal da música também é isso. Se você aprende o material certo, o material não vai mais sair do lugar. Você não vai ter mais o que aprender de material. O material está ali. O que você vai aprender é depurar, é usar esse cara, é usar essa tonalidade, usar os seus cromatismos, usar o do decaponismo, usar o que, o que a gente pensar daí. Né? Bom, voltando lá à história, né? Sérgio, só um venda claro. aqui que eu acho que você hum. vai gostar. O Carlos Almada falou assim: Estou me sentindo na Rio Música. <risos> Almadão! <risos> você lembra? Altos... A galera aqui tá nostálgica, cara. Nostalgia total. Muito aqui, legal, né? né? Todo mundo lá. Eu também tenho muitas boas lembranças. né Até o prédio da Rio Música está sendo vendido agora. O coração está tá machucado com isso, Quem né? Quem quiser comprar aí, ó. Tá, tá vendo, né? Então, então, é, é, foi com essa concep, né, Com essa concepção toda que eu voltei lá dos Estados Unidos assim. Com esse negócio só tem a melodia também, tem a harmonia, mas tem a melodia também. E continuei nessa busca, né, E ali muito claramente tudo o que acontecia, a capacidade do Miles Davis de criar frases lindas. Mas ele não cria frase assim porque ele pega o instrumento e faz. Não. O mais então é o Rei do Silêncio também. Ele deixa a parte dele começa, ele fica quieto, ele dá uma cuspida, suspense. Então, assim, invocado, cara. né? Chiga é, um branquelo como eu de qualquer maneira. Mas depois ele vem com uma frase assim, feiro, um negócio assim, torno da nona do acorde, aquele controle sobre o acorde, perfeito. Se você ver John Coltrane improvisando, fala aí de John Coltrane, pega o solo de Giant Steps, você só vai ver tétricos, um <laughs> 357, um 357, um 7 Porque o cara estudou isso pra caramba, era isso que ele estudava. Então o jazz não viveria sem os arpejos, sem esses broken chords. Né? O jazz trabalha, o, o jazz, quando eu digo expandindo mais além do gênero jazz, né? expandindo para a improvisação. Improvisação é isso. Né? Você teus eixos das harmonias e poder estar com, com elas, né? Então esse, esse material quando eu voltei eu me fixei no Rio, fizemos a rio música, ele foi ali também evoluindo ali. Eu não sabia dar nome ainda as coisas, mas a gente falava de arpejo, é né? Isso que hoje em dia eu prefiro muito mais uh, uh, o broken chord, o acorde quebrado. Porque quando pensamos no arpejo se eu tô com aquele meu dó, né, a pessoa já pensa assim, e... é... Isso é, um arpejo, né, um né, arpe... um arpejo, né, e o broken chord não, a raciocínio do broken chord é para mim é o que é a realidade melódica, São... aquilo que o que o nosso amigo fez intuitivo no sertanejo né? É o real. É o que o arranjador também faria. Só que o arranjador tem mais recursos, tem mais para onde ir. Né? Então, Sérgio, você pode só virar o seu microfone? Sim. Pra cá? Não, não, não. É, pega ele e gira ele aqui assim. Para cima, cima, você tá dizendo? Não, gira no eixo aqui assim. Aí, você vai girando mais. Aê. Bom? Sobe, é... sobe ele só mais um pouquinho. É... Só, só sobe ele um pouquinho. Não, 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 sobe o microfone só. Aí, perfeito. Então, é, então eu estou naquele dózinho. Ó, eu vou usar um dó móvel aqui, né, galera? Vocês têm que entender que eu quero mais aplicar a, a ciência da coisa, mais do que fazer música aqui, né? Então, o, o dó é feito pelas notas dó, mi, sol. Como o Mozart lembrou para a gente. Né? <laughs> dó, sol, dó, sol, dó, sol, dó, mi, sol. Né? É feito com isso. Então, ao invés de eu pensar no arpejo, meio em notas insequenciais, sequenciais, né? eu penso em todos os intervalos. Eu não. Nós, humanos, intuitivamente, a gente acaba observando todos os intervalos melódicos contidos dentro de uma tríade. Uma tríade. Então tem dó mi sol. Então eu tenho uma linda terça maior entre o dó e o mi. Opa. Ó, Dó mi! Né? Eu estou casando a harmonia. Eu, tô, eu mudei de acorde, mas estou casando as coisas ali. Então, olha que interessante. Eu tenho o um acorde de Dó e tenho uma terça linda entre Dó e Mi, entre 1 um e 3 do acorde. Então, eu passo a ter uma sexta, quem sabe, intervalo comigo, linda entre 3 e 1 um, lá em cima. Ó, ó. Mi, dó. Tem uma música dos mutantes. Lai, <laughs> lá. Í, lá í. É isso aqui, né? Eles fizeram-se pensando? Não! Eles fizeram intuitivamente e o que muito instrumentista não sabe fazer. Essa é a minha bronca. <laughs> Ele fica achando escalinha, escalinha, escalinha e não vê que isso está dentro daqui. Né? Então, olha, da mesma maneira que a gente tem essa terça. Tê, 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 né? A gente tem essa seta. Né? Temos aí com essa sexta aqui. Ah, temos uma outra terça entre a terça e a quinta do acorde. Né? Temos uma terça menor. Ó, isso aqui, né? Então. É um número gigante de melodias que vão sair só desse um 3 5 aqui, ó. Tipo assim, ó. ó. Desculpa, né? Não dá a harmonia, né? Então o cara tá em dó maior. O Luiz Gonzaga deve ter feito essa música sem precisar de instrumento. Porque quando ele canta assim: já é o acorde. Ele já está me dizendo o acorde. Ó. Dó, ré, mi. O ré foi só uma passagem. Né? Eu liguei o dó com o mi. Ó. Dó, ré, mi, sol, sol. Não foi para o fá. Ele foi para sol. Por quê? O sol está dando acorde. Ponto. ponto. Ele vai fazer isso naturalmente. Ele vai fazer isso organicamente. Cantando. Aquele cantor intuitivo. Ele vai buscar notas do acorde. Né? Mas você sabe disso de antemão. <laughs> então. E da mesma maneira que eu tenho essa terça entre 3 e 5, eu passo a ter uma sexta linda entre 5 e 3. Né? Ó, linda, né? Tenho uma quarta e uma quinta lindas. A tônica é a quinta. Uma quinta, né? Tem uma quarta, que é a inversão dela. E ainda tem, gente, as oitavas dessas notas. Tipo assim, a oitava da tônica. Ó. Aí o cara vem e faz assim, ó. É. Ó, ele começou pela oitava da tônica. Dó, dó. instrumentista quase não acha isso dá uma raiva né então claro que os mais experimentados vão percebendo os eixos desses acordes vão se acostumando com eles né então olha só nós numa tríade olha só nós numa tríade é, nós numa tríade então a gente está pensando assim um três cinco nada nós temos ó três oitavas lindas um com um três com três cinco com cinco Pink Floyd tem uma música linda só com a quinta isso aqui né a melodia é isso aqui né essa quinta é a oitava da quinta do acorde show não, fez mas eles pensando, é. não, fez isso intuitivo, porque está ali. ali. O Mozart fez mais consciente do que o De Gil, sei lá, o, o, o se alguém fez aquilo ali. Né? Depois eles vão arrumar essa casa bacana. Mas então, puxa, que legal! Então, é, é, essas frases assim, um, dois, três, cinco, ó. as frases mais usadas dentro de música. Né? Até a Rasa Branca, ó um dois três cinco eu me lembro do Spielberg no... tem, tem, tem uma música do John Williams no filme do Spielberg que é ele botou num coral assim de de garotos né de, de adolescentes lindo assim fantástico então com essa simplicidade o eixo do acorde você constrói coisas lindas e se você começa a colocar os embelezamentos que é o que nós vamos falando durante o livro também vai ficando também interessante porque você põe um embelezamento em uma nota tem aqui um riff um riff de dos Beatles né? que é assim, eu tenho um mi7 então ele tem o desenho do mi7 aqui ó O cara lá do. cara já sabe que aqui tá o Mi7, As notas dele, né? E ele ainda põe um embelezamento cromático inferior da terça, assim. Ó, oh, então é um broken chord, um acorde quebradinho com um embelezamento. Uh, beleza! É. Eu, eu, o cara pensou assim: não, vou botar assim, 5, 3, 1. Vou fazer aquele intervalo de sexta, 5, 3, 1. E vai lá e põe um embelezamento no 3. Ele faz algo assim. E ganha algum Oscar, alguma coisa assim, com um <laughs> tema desse. É. Isso é o Verão de 42. Isso é do Michel Legrand, né? Então, um temos assim. Aqueles temas que não saem da sua mente, né? Se você gosta ou não, mas eles ficam. Porque está muito claro né? que uh, uh, é um statement melódico, é uma afirmação melódica, não é só notas. Né? Algo está ali acontecendo que essa busca de no rastro da melodia está fazendo. Meus amigos. Para resumir, né? dali o, o curso vai levando você né? com uma, uma, uma boa assessoria tecnológica, aí compreendendo e praticando isso, mas o tempo todo eu não vou dizer assim: olha, vamos fazer a oitava assim. Não, eu quero que você faça o que, que você quer com ela. O que você quiser. É, o material de música, né? O que eu percebi é que a tonalidade não vai sair do lugar, ela está ali, ela é decorrente da série harmônica, então tudo decorrente desse desse método é, é, bem temperado, né? Que a gente tem vai sempre obedecer isso aí. Então, amigos, as harmonias não vão mudar. As melodias estão nesse composê. Mesmo a gente chegando nos outsides, né? Então, o que, que faz a diferença? Você. A sua história. Cada um é um. DNA. Cada um traz um DNA musical. Então, se eu te ensinar o jeito que eu faço, eu já estou te ensinando errado. Porque eu estou te ensinando uma coisa que às vezes não está na sua cultura. Né? Então é, lá na, é, era uma coisa que eu percebia muito quando eu saí lá da Berkeley, na verdade que é uma grande, aprendi coisas maravilhosas, mas a Berkeley era uma escola de jazz. Então ainda bem que eu gostava de jazz e queria aprender jazz, porque aí o, todo, toda toda a didática deles vinha nesse formato do gênero jazz, vinha com aquela inflexão jazzística. Né? Então se eu se, se eu tocasse viola caipira ali eu tava ferrado, que não eu não teria nada. E a música para viola caipira ou para moça pra... é a mesma. É a mesma harmonia. É a mesma coisa da, me... da relação, da melodia. Né? Eu fui, t... fui tão obsessivamente atrás de informação que eu fui pesquisando até que ponto a música se sustentava dentro da tonalidade. Virei sócio do schonberg Institute. Fã de carteirinha. <laughs> é, é, fã de carteirinha fui lá, passei do decafonismo, vamos para o serialismo, pontilismo, né? Não é, Almada, Almada também, Marquinhos se tiver, também gosta dessa dessa onda toda, né? Que, que, que outras formas de ver a música, mas a tonalidade está lá, a tonalidade está lá. Então, assim, o, o o o foco é sempre esse. O que, que eu faço com esse material? O material você aprende, o material você compreende, aplica. E, e também, é, daquele meu recado, ó, ó três estágios para o aprendizado. Primeiro estágio, não sei, beleza, está tudo bem. Sabe? Segundo estágio, sei, aprendi, o cara me ensinou lá, eu fui, entendi o negócio. Mas esse é um estágio ardiloso. Muita gente chega no estágio. aprendi e põe agora na gaveta e vai tocar como o tempo tocou com os mesmos vícios. Né? não então tem um terceiro estágio depois do sei esse terceiro estágio se chama faço então você ao aprender ao saber as coisas você tem que partir para esse faço aí entra a homeopatia. aí entra o exercício o exercício certo faz a música ficar grata. Se você tiver com o exercício certo, o resultado vem, a música gosta de você. Se você tiver com material errado, você vai ficar 18 anos estudando aquilo e, e não vai se andar. Então, esse critério quanto à qualidade do material. Hoje, então, nós temos que ter essa atenção, né? porque a internet está aberta. Ah, tudo, né? Vem, vem todo tipo de informação ali dentro que pode é. até embolar. Quem tem acesso confundir. à internet faz o que quiser. Exato. E acaba surgindo esse, essa massa de informação. De desinformação diz, também, que, que colocado, gera. Tá, é, exatamente. Né? É um e então, aí, aí é, é o mundo que está hoje: pandemia, estamos ali, o mundo, né, todo mundo necessitando, do bem. Mas. É, música, o que não é recomendável é você falar assim: eu quero estudar música, ah, então eu vou na escolinha ali do lado e ver quanto é. Não. Você pode ter mais carinho com isso mesmo. Procura quem é, quem sabe, que método, porque senão você pode quebrar a cara mesmo. E eu acho, posso chutar, que a maioria das pessoas que busca aprender música quebram essa cara. Assim, acha um ensino confuso, não consegue evoluir, não consegue um meio de evoluir e começa a achar que o problema, às vezes, é, é com pessoal. ela. É exatamente. E, às vezes, o problema não é com ela o problema, é com a metodologia que está vindo uma bagunça que não tem como compreender aquilo. O que é, infelizmente, bem normal aqui no Brasil até. Parece porque que nós faz, não temos parte essa do, faz, faz parte do processo de todo músico. Do Brasil passar um perrengue, achar que o problema é com ele. E... Exatamente. Mas a... o problema é a fonte, né? Exatamente. A fonte mal resolvida. A fonte da situação. E... Exatamente. Então, assim, a recomendação é essa: procure a fonte boa e saiba que é a homeopatia. Se você quer resultado, você quer chegar, ao faço. Se você parar, não sei. Eu conheço muita gente que parou ali não sei assim aprendi harmonia eu sei o que que é um cinco do quatro né? e na hora de aplicar na hora de analisar não aplica está na gaveta no play não está é play. como se eu tivesse uma obrigação de aprender aquilo e depois não harmonia é a vida musical melodia harmonia é a base do que a gente canta daí que, que elabora musicalmente né então assim é, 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 isso é musicês isso que eu estava falando é né, mais para mim o musicês é eu saber a harmonia que acorde que é com simplicidade eu garanto a vocês que é mais simples do que parece a música ela tem um fim hein, gente tem um fim existe um final de... mas existe, existe... meio meio e o fim é. então aqui a gente não está acostumado a, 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 a ter presente, né? A existência do fim da música, parece que música você vai estudando, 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 e É, fica. Mas, só batendo Rapaz, cara. Isso, assim, isso que você colocou é muito claro. Aqui, por exemplo, quando a gente fala assim, olha, olha, o fulano está tendo aula de harmonia lá comigo. Quando eu olho para o olhinho da pessoa, a pessoa está olhando assim, o <laughs> que vocês querem fazer uma aula de harmonia? Deve ser assim. Olha, eu trouxe uma coisa do João Gilberto, legal. É. Deve ser uma coisa assim. Esquecendo que o mundo... O mundo girou. Anda. É. Então, isso tudo são técnicas de aplicação harmônica. Você vai chegar nos voices, quartais, secundais, com técnicas de aplicação harmônica. Você usa as dominantes secundárias, tecnicamente, você sabe enriquecer harmonicamente uma música sem perder a estrutura dela, que é muito importante é você sabe mexer no voice, em texturar o voice, para que aquele ré menor nem lembre um ré menor, <laughs> já está em outro, outra figuração, né? Então isso tudo é, é o que o compositor popular ali não, não tem como ter, ele precisa ter alguém fazendo isso. Só que com, né, com, hoje a gente não tem Maíto tá aí ainda, se maior tiver aí, né? Mas nos anos 90 foi o que notificou lá. Oh, vem o futuro, se prepare para o futuro. Né? Que é esse. Então, assim, nós não, nós não temos, você não tem o arranjador, você não tem aqueles músicos maravilhosos que o Caetano Veloso tinha nos anos 80, que eram os melhores do Brasil. assim, né? É você com você. Então, o meu recado é assim: aprenda a música. Aprenda de verdade, porque aí você é o seu arranjador, você se produz, você se, você se mapeia, você compõe você melhora, entendeu pelo musiquez. achar que isso vai cair do céu é é pode vir, mas você vai ter sempre uma certa limitação, não sempre assim vou até ali, né entendeu, então eu acho que a vida é longa <laughs> dá tempo ó então a vida é engraçada, porque ela é curta. É longa. Então, quando eu penso assim, pô, a vida me profissionou, eu, eu podia fazer quatro profissões. Eu podia achar que eu estava no errado, mudar, eu teria tempo para isso. Então, você tem tempo para isso. Agora, o, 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 como diz o outro, matar tempo é meio suicídio. Então não é matar tempo, é aproveitar o tempo, com calma, foco. Assim, ó, opa, eu, eu costumo brincar que meus exercícios que eu passo para meus alunos, eu nunca chamo de exercício, eu chamo de playground. playground. <laughs> ó, vamos brincar só com essas com nas cordas 4, 3, 2 dos acordes dominantes. Tá, ah, então beleza. Você fica ali de um, dois minutos a duas horas. E pronto. no dia seguinte é a mesma coisa um pouquinho. Não tem assim um plano depois de uma. Não, não vai fazendo. A sua, a sua ideia é conquista de metas. Então, cada tópico desse que vem na música, ele nunca vem isolado. Olha que interessante. Não é assim, aprender um acorde. Não, você tem que aprender de todos então, eu não vou aprender de um dia para o outro. É. Se eu não tiver organização para isso, eu vou quebrar a cara. Eu não vou aprender e nem então, eu vou ficar ali ruminando. E, e, e ter o um método, né? Ter o um método, claramente. Ter o um método correto para chegar nesse, nesse fim. Aí né? que eu tô falando, tem vários. Né? Tem, temos da, da, dos mais picaretas, desculpa o termo, né até é. os, mais, os melhores casas do ramo com app, com aplicativo, com tudo, para essa coisa básica. Saber leitura, o ear training um pouquinho de treinamento auditivo. Tem programinhas hoje de treinamento auditivo que são videogames. Você fica assim, olha, essa nota aqui é um mi. Aí você atira assim, tá, aí mata o um mi. Oh. Treinamento aquilo que cada dia o seu ouvido Playground. vai cedendo, seu ouvido vai se compreendendo mais em relação aos acordes, para que você possa agir melodicamente. Aí vem o contraponto, vem diversas maneiras melódicas, que isso tudo está descrito nesse curso. Então o curso é longo, o curso tenta ser um curso bem abrangente. Eu acho que a única coisa que eu, que eu, que eu ainda vou querer. A, a, Botar mais substância nele é o último assunto sobre outside. Eu acho que nós fomos curtos demais. Demos a entender o que, que é, mas eu queria é, mais presença É um assunto disso. que necessita de um foco também. É, também, e né? o outside é assim: é o top do jônio improvisador. Chega. Né? Conseguir tocar outside é uma arte. E tocar outside não é sair fora e ficar lá, não. É saber sair, saber o que fazer e saber voltar esse voltar às vezes é o mais difícil na verdade é... bom é... então ó galera deu, eu acho que deu para já tá falando aqui meio sozinho eu queria na verdade ter todos vocês aqui na gente, auditório pra gente, <laughs> não pra gente curtir que eu queria te celebrar também o um modelo que não está permitindo isso eu tô ó, um beijo para todos Mas os meus então queridos amigos aqui falou, estou aqui. Então, Almada, beijo, um beijo. Maíra Talmada. Sérgio Cavazoli. que olha, pô, que legal. Daniel Mendes. Daniel do, do Daniel. Da Maria, então, deve, deve, então, deve ter várias pessoas que eu não estou tendo acesso. Eu estou falando aqui, mas, mas eu queria era estar tomando o absinto. Então, <laughs> estou tomando com vocês. Aqui. Vou tomar agora. Ó... <laughs> Peguem os seus copinhos é aí. É água, gente, é <laughs> água. Bom, pra festejar. Vocês entenderam, assim, o meu, o, a minha questão com esse curso foi isso. Ó, Magno é, o tá aqui, ó, Magno tá aqui, senti... O Magno me puxou o orelha aqui. Gente, eu vou esquecer de falar um monte de gente aqui. Mas... É, o que, o, o, que me, o que me vem é que, assim, era uma lacuna que eu sentia. Eu sentia isso, eu queria evoluir melodicamente, não sabia de Quando eu voltei da Berkeley, então eu parecia um homem das escalas e posicionamentos. <laughs> cheio de escalas, cheio de posicionamento, e eu não gostava do que eu tocava. Eu depois que mudei o foco direitinho, não, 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 você precisa estar com a nota, não precisa tocar muita nota. É a qualidade dela que vai fazer a diferença. Então você precisa é, se relacionar com música. Não é só o dedo aprender. Eu, eu noto muito isso. Eu noto claramente quando é o dedo que está falando e quando é a cabeça do sujeito. Que tá o dedo está aí, tá, as harmonias estão lá. Isso gera, sem você perceber essa desatenção, gera até um certo desinteresse do ouvinte. Porque o ouvinte não, não se centra ali no negócio. Ele só notas passando, mas ele não entende a evolução da harmonia junto com a com a melodia, né? Então e você vai chegando lá Almadão, a última aula da Buck né? Do após do, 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 do decafonismo, né? O meu lindo professor de composição falou: "Você não sacou, sabe... não, rapaz? Qual o negócio? Olha, faz qualquer voz no um instrumento. Ó. É, música contemporânea, né? Ó, eu fiz assim dó." Ré bemol, Ré e Mi bemol, ó, tudo, tudo na menor. Mas se isso estiver tocando, e eu vier na melodia aqui. Ó, eu só tô tocando na melodia, essas biroscas dessas notinhas. <laughs> fazendo melodias com ela E tudo vai funcionar. Olha, eu tô fazendo coisa é que funciona. Ó, tô lá. Cria um ambiente, Terrível, né? Já vem o vilão, né? É. <laughs> está chegando o vilão. Mas, está vendo? Essa foi a aula que, como você colocou, que chegou no final da harmonia para mim. Ali eu falei, Nossa. ó, entendi. Obrigado, vou voltar para minha casa. Já vamos fazer a Rio Música. Mas com essa conceito claro. Né? Então, ele, ele mostrou que eu não precisava nem de sistema nenhum o sistema é esse eu tiver com as notas suando aqui no acorde essas notas são a base para minha melodia seja em qualquer escala, seja uma blá, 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 blá. então essa é uma grande aula para nós né almada é, o Marquinhos está aí o Marquinhos Neimbris né, cara se tivesse é, pronunciado é, alguém que eu também gosta da música contemporânea porque o meu major lá na, na Berk foi praticamente música contemporânea música erudita e contemporânea quer dizer eu tinha Vindo para a música por causa do rock, amei o jazz e fui estudar na escola de música contemporânea, sendo brasileiro. Ixi. Essa mistura toda é que eu acho que vocês veem. Está eu... surpresa, tá? É, no, nos discos que eu acabei gravando. Eu acho que é isso. O cara caiu nesse caldeirão, onde tem rock, jazz, é, música brasileira e música contemporânea erudita, pitadas dela passeando ali é esse esse é o, o, o resultado eu acho que da minha história que foi exatamente isso aí né e, e pensando sempre cientificamente quer dizer é, o o que nós falamos aqui no racho da melodia vai servir para esse violeiro, vai, vai servir para o jazzista vai servir para o cara erudito quem faz melodia Tá Onde eu tiver, eu achando, na verdade, tem uma. Claro que tem, né? É. É, né? Tem uma experimentações, tem. Vou lá, modifico escalas, sou extravíngio, faço escalas modificadas, tem um monte de recurso, né? Mas o, o eixo é esse. O eixo é esse. Né? Então, é, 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 é trabalhar com o eixo não se descolar do eixo, né? Então, é, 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 esse, é, esse é o espírito do rastro. Né? E me tirou esse peso do lombo, assim, que de, de anos pesquisando. Gente, analisem melodias, façam isso. Fa, é, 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 eu costumo dizer para os meus alunos assim: juro, eu não quero te ensinar como eu faço. Eu quero te dar as ferramentas para você aprender com quem você ama e gosta. Então se você gosta de chomber, vá lá e aprende com ele, mas você sabe. Não tem de saber traduzir o que está acontecendo ali. Não, eu gosto de Jeff Beck. Pô, beleza, vamos lá, Jeff Beck é um guitar player, nunca teve uma banda dele, então sempre ficou ali, ele é compositor, mais aumenta, Tudo isso você vai é, colocando num lugar mais calmo. <laughs> um lugar mais certeiro, feito por pessoas. Né? Quem é quem que está ali? Quem, tá, quem, quem fez aquilo? Quem que colocou aquelas cordas na construção do Chico Buarque? Ah, uhum. foi o Rogério Prado. Mas quem produziu? Foi Maíra, não? Foi, entendeu? Todo isso tudo interessa aquele resultado final que a gente tem de gravações, né? Então, é, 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 o rastro da melodia evolui para esse sentido, né? E eu feliz da vida porque estou me livrando um pouco desse estudo. De, graças ao maisson também tem que dar esse crédito a ele mesmo né porque é, eu já estava meio <laughs> perdido é, não perdido não eu tava... já estava meio de saco cheio tava assim porra, o rumo que as coisas tomaram me agradava então eu já a idade chegando mais então eu já estava meio em casa assim, ah então eu vou morrer com esses conhecimentos e se dane todo mundo quem pegou pegou quem não o pegou o Maison pegou. foi lá e me tirou dessa inércia me fez revitalizar o tesão pelo conhecimento de, musical, pelo uso desse conhecimento. Ele foi o responsável por isso. Ele e um outro amigo também, o Max, né, que eu tenho que citá-lo, que é um grande amigo também. eles foram ali, acabamos fazendo nessa ordem aqui, mas eu tenho que dar esse crédito aos dois que foram que me, me conseguiram me tirar da toca mais ou menos e eu estou feliz com isso estou feliz com isso porque é, como eu estou falando foi, foi tirar um, um, uma, uma história enorme dentro do meu lombo e espero realmente que ajude bastante pessoas que é um ângulo completamente fácil compreensível não tem é, não tem achismos não tem pode ser que aquilo pode ser isso não tudo muito claro não até tal tem embelezamento aqui tudo de uma maneira muito cristalina né? É, galera assim, é sim eu posso dizer como o único que assistiu o curso por ter produzido que o negócio está de virar a chave tá, tá uma coisa surpreendente inclusive agora Sérgio vamos soltar um clipezinho para o pessoal ver a gente fez um. um ontem, inclusive, eu estava né, preparando essa colagem, eu virei pro o Sérgio e falei, putz, cara, que curso maravilhoso. Bom, vou soltar aqui para vocês, então, um clipe que a gente preparou para vocês terem essa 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 noção visual do que, que é o curso, do que, que a gente está entregando para vocês, tá? Quer falar alguma coisa, Sérgio? Não, isso solta o clipe aí. Então, a gente vai fechar aqui o microfone e vai rodar o clipe para vocês. Então, então, acima assim, do Dó tem é o Ré. Isso a gente chama de um diatônico superior. Ó, próximo exemplo. Começar a se impor realmente sobre o acorde. diatônico superior, em forma de apojatura, no tempo forte. O jônico, que é da escala maior, por exemplo, tem essa quarta acima, meio tom acima da terça. Vamos ouvir esse exemplo. Fala assim, tipo som, babá, Então, quando eu vou para o próximo acorde, isso acontece da mesma maneira. Quando eu vou para o próximo acorde, acontece da mesma maneira. Vai ser assim. Primeira coisa que eu faço é o quê? Ganhei o jogo. bom galera vocês viram aí deu para ter uma noção mais ou menos de como que tá aí o curso né e agora é, é um momento que eu gostaria de entrar junto com vocês aí é, nos módulos do curso eu vou, vou falando o Sérgio vai comentando aqui comigo para vocês terem essa noção desse trabalho dessa dessa maçaroca positiva toda que a gente desenvolveu aí o Sérgio desenvolveu né vamos lá então, módulo 1. Um. Vocês tiveram uma noção já do que é esse módulo 1, um, que é que é trazer é, o acorde quebrado como, como construção base da, da ideia, né? E acorde, então temos o respeitando os acordes e acorde esse, quebrado esse, e apejos. Esse nome é o fundamento. Respeitando. Você é afasta só um pouquinho. Respeitando os acordes isso aí ó opa já já deu para aprender metade é. mas é, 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 o, é, é o caminho tá te dando o caminho aí ó pois é, é tá aí que eu tô aqui no operacional passamos para o módulo 2 notas de embelezamento é, onde ali né a gente consegue embelezar começa em ferramentas de embelezar aquela ideia do acorde quebrado Passamos à frente, então, para o módulo 3. Tipos de embelezamentos. Então, então é... os convencionais e tem os enxutos. Os enxutos são os da casa. Mas são, são é só, só uma leitura da casa. Né? Na verdade, são os mesmos que acontecem lá. Só que, às vezes, são usados muito, muito termos muito antigos, né? termos italianos. Então, a gente tem uma, uma forma mais simples de ver isso. Passamos para o módulo 4, então. Embelezamentos e tensões harmônicas. Não, não é embelezamento. Na verdade, é embelezamentos e tensões harmônicas. A diferença entre os dois. Sim, embelezamentos e tensões isso, harmônicas. Isso aí, isso. tensões harmônicas, né? É, então, a gente saber. De, porque, a tens, porque as notas do acorde geralmente são tratadas como um alvo, na né, estrutura, né? São notas que a gente quer alcançar. E as tensões harmônicas. Não são embelezamentos, são alvos também. Então, eu posso ter uma nona mesmo, a décima terceira, como uma, como uma nota alvo, uma nota Sim. da construção do acorde. Né? Passamos para o quinto módulo, linhas guia. Que aí é... Show. Ah, é rodiga. show de bola. As pessoas não percebem como isso age na no nossa vida. É impressionante, assim. Mas você... É, os compositores populares, né, sempre surpreendem com isso porque é, é, o compositor popular é legal porque ele tem que ter um ouvido bom ali em relação às harmonias, né, aos acordes, ele tem que entender muitos acordes. Então linha guia são essas linhas que são tiradas de dentro da progressão, né? Então eu vou é, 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 que exemplo? Eu tenho 30 milhões de exemplos. Eu vou dar uma bem conhecida. Eu vou pegar a música Hello, Goodbye dos Beatles, que tem a progressão assim: ó. Sol, Ré, quarto grau. Eu estou no tom de Ré. Ré, primeiro grau. Lá, quinto grau. E Si menor, sexto grau. Essa harmonia: G, né? G, D, a B menos B, mais, B menor, né? E o, o, o compositor ouviu essa linha aqui ó. Então ele ouviu no Sol, ele ouviu uma nota Sol. Quando ele foi para o Ré, ele ouviu o Fá sustenido. Uma linha, ó, Sol, Fá sustenido. Ele podia ter vindo pro Lá, por exemplo, né? Dó, Ué. Mas ele veio aqui, ó. Dó, way, Dó, Então ele fez uma linha. Sol, Fá sustenido, Mi, Ré. Na cabeça dele. Isso é na cabeça do compositor. Porque a música saiu assim. Mi, Ré. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Ó, a linha tá aqui. ó. Isso é que se chama linhas guias e são o maior motor das canções. O maior motor são linhas guias. Então você, você aprende a lidar com isso, que são essas linhas que são tiradas das notas de um acorde para o outro, da evolução de um acorde para o outro. Se chama voice leading a condução dessas vozes. Inclusive, você tem macetes ótimos para isso. Né? Você tem macetes assim de passar entre os graus da tonalidade. Tipo, se eu vou passar de um terceiro, do primeiro grau para um terceiro grau da harmonia. Né? Então, eu estou num acorde Sol, vou para um Si menor. Se eu tiver uma visão boa dos acordes, eu vejo que do Sol para o Si menor, só houve é uma mudança de uma nota. Essa aqui, ó. As outras duas são iguais, ó. ó. Essas notas a gente chama de pedais. E essa que se moveu a gente chama de linhas. Ah! Então, de acorde para acorde, eu tenho pedais e tenho linhas. Essa linha, por exemplo, ó. Má, bá. Eu poderia botar na ponta do meu voice do órgão, eu poderia botar na, na, na ponta da guitarra, eu poderia fazer melodia a partir daqui, tipo... Ó, oh, tô fazendo... Tô fazendo a linha funcionar, né? Ah, eu vou botar os pedais ainda. A nota que ficou igual, ó. Podia combinar pedal com linha. Né? Oh, então você tem uma fonte da melodia. Você tem uma fonte da melodia. Para ir buscar, para ir saber desenvolver um tema que te veio na cabeça. Um tema simples. Você saber dar continuidade a ele. Você fazer, sabe, criar frases para os seus arranjos, né, para as coisas, para coisa. Tem que vir com a composição, né? que é o arranjo. né? Então você sabe criar ali. E com esse critério de é, melodical integrity. <laughs> assim, eu não quero notas, eu quero statements, eu quero uma, uma, algo que eu cante. Eu cantaria organicamente. Né? Quanto mais próximo do canto, eu acho que mais melódico estaremos. É. também. Bom, então esse é o módulo 5. E avançando, a gente vai para o módulo 6, análise melódica. Que é o, que que eu é mais o falei, esporte que... favorito do Sérgio, galera. Análise é, melódica. análise melódica. Para mim vira um passatempo dos melhores. É. Ao, ao invés de eu falar assim, eu vou analisar a música, eu vou ficar com a cabeça quente, eu faço o contrário. Quando eu tô com a cabeça quente é que eu vou analisar a música. Porque eu saio. Aí eu me abstrato, aprendo, pô, falo, que bonito isso, cara. Entra o que na cara cabeça fez? dos músicos. Entra na cabeça deles, entendo o que eles estão falando Sim. e como eles chegaram lá. eu falei e fico admirado com as belezas, com as descobertas, com a inven... Então, a harmonia, isso que eu estou falando, é sempre a mesma. Os recursos lógicos são os mesmos. O que me encanta é a criatividade humana. Né? O que cada um consegue imprimir ali dentro dessa mesmo musiquez, desse conjunto de informações que formam a música que a gente ouve. Bom, é, módulo 7, prática do uso de embelezamentos. Tá, então, né? aí, né? Módulo 8, escalas. Onde vamos dar aquela passeada. Vocês viram esse... que a gente chega, chega, nas escalas no módulo 8, né? Depois, isso, tá vendo? Não. Primeiro, é isso que eu na minha, na minha visão histórica do que eu fui atrás da melodia, no rastro da melodia, como eu fui, né? Isso que eu entendi. Eu começava no jazz, nas primeiras frases do jazz, eu olhava lá o Louis Armstrong, né? Então o cara tinha um dó. Rodando, né? E ele tinha um, ó, o dó dele, ele tá vendo o dó dele assim: dó, mi, sol, dó, mi, sol, dó, mi, sol, dó, mi, sol espalhado, espalhado no braço do instrumento, né? Então ele fazia algo assim: sol, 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 mi. Eu já tô funcionando, já tá rolando. Né? Então, sol, sol, ó, tá vendo? A oitava da quinta. Então. Eu tô... Aí começava a botar embelezamento. Aí nesse dó ele fazia assim. Olha, eu coloquei isso aqui, ó. No final, você só ficou com essas notas. E, no entanto, eu coloquei essa no seu ouvido. Ó. Ficou? Não ficou. Eu coloquei essa no seu ouvido. Ó. Ficou? Não. O que ficou foi essa aqui. Então, o que fica é a estrutura. Aí você usa os embelezamentos. Ó. Usei isso, não ficou. Usei isso, não ficou, ficou isso. ó. Então você ouve a frase cheia de notas fora da escala, pro mas você está certo. Então é daí que veio o improviso. Não veio da escala. O improviso veio do acorde. Então, aquelas primeiras improvisações ali, anos 10, anos 20, era o cara pegar o acordezinho e ficar ali. Brincando com esses broken chords. Né? E colocando... Então, as escalas foram sendo uma consequência disso. Vamos chegando, consequências. Consequência. Ah, entendemos onde está o tom, onde estão as escalas. Então, nós fizemos no curso um glossário. Um glossário de escalas. Ah, assim, né? escalas, modo, para você se divertir. Inclusive escalas não convencionais, escalas sintéticas, escalas. É, é, escalas que você cria, escalas de uma região, escalas étnicas. tá tudo lá. Mas você vai compreender isso depois que compreender bem o uso do, do acorde quebrado, do, do eixo que você tem que ter em relação ao acorde. Né? Bom. É... Módulo 9 modelos sobre escalas ou acordes. São esses os são patterns, os livros de partners. Patterns. Aí Naóricos. aí você tem... só que eu, ao invés de eu te passar Patterns, nós criamos um método de você criar seus padrões, criar seus Patterns na hora. É um hoje, é outro amanhã. Você não precisa de um livro de Patterns. Inclusive, é, Marcelinho, está aí, Marcelinho Martins, é, o que a Vasoli mesmo. Eu orientava todo mundo falando assim: ao invés de você comprar um livro de Patterns, Escreve o seu. É. Vai fazendo. O que você faz numa, num grau da escala, você vai fazendo o um outro, fazendo o outro. Isso você faz assim. Cê, nos seus aquecimentos, você está sempre fazendo. Esse. É bom? É. É bom. É. Então, o cara aprendeu um, um pattern, melódico mais simples, assim, sei lá. Tiruru, tiro tiruru, né? É, três notas, tarara, descendo a escala. Tiruru, né? Então parece que a gente olha para isso e parece que ele vai usar assim. Não. Ele vai usar assim. Ele vai colocar num contexto. É claro, ele já tem isso, ele já passou por aquilo. Aquilo está no ouvido, está nas mãos, está nos dedos. Ele vai reorganizar isso intuitivamente a cada momento, né? jogando essas células. Eu costumo dizer que Patterns, minha lógica, é assim, music food. É aquele alimento que você todo dia. Quem quer improvisar, era assim que os caras aprendiam a improvisar jazz. Pegava o e ia fazendo, um atrás do outro. Quem imaginar que o cara estudando isso tudo, os Patterns, ia improvisar pensando assim, agora eu vou usar o Pattern 378, passar para o 3926? Está louco. Né? O cara ninguém pensa assim, o cara tá bebendo aquelas melodias e vão saindo organicamente segundo a intuição o DNA dele, né? Recursos, então né? não tem, não tem é, é, fazendo, fazendo e você vai o dedo vai aprendendo, a cabeça vai aprendendo, isso vai saindo naturalmente. Vai imprimindo ao longo do. É. Bom, é, módulo 10, exercícios e metas. É, módulo 11, Superposições. Aí começa a ser mais sofisticado né? o, é, o Fusion, o improviso dos anos 60 para 70, para 80. Aí começa a ter. É, porque, na verdade, no, no mundo do jazz, no final dos 50, aconteceu uma novidade. É, até tem razão um pouco mercadológica, porque foi chegando o rock and roll e foi tomando um público que era do jazz, então o jazz foi começando a querer encostar no rock também. Miles daí foi um, foi um, um campeão nessa, nessa, nessa trajetória que dali nasceu o jazz rock, né? E que depois virou fusion que a gente conhece, etc. Tal. Mas ali o que aconteceu? A harmonia do jazz, clássico até ali, até os anos 50, era muito acorde. É assim. Então, se o cara estivesse dentro do broken cord correto, como o John Coltrane ele fazia, fazia, se ele estivesse no do broken cord correto, só a mudança dos acordes muito rápida faz ele ter uma riqueza no improviso muito grande, se ele dominar aquilo. Né? Mas, e se a harmonia parou? E se veio mais dele e falou: não, agora eu não. Nós não vamos botar muita harmonia, não. Vamos parar no sol Sete e fazer isso aqui. Esse cara sol set. Né? Ah, poxa, mas o que a vai fazer agora? Nós vamos ficar nas notas do walking do Core? Porque. É, é. Ele vai ficar parado, né? É, Aí que começam joar. essas técnicas mais modernas. De pequenas cromatizações, pequenos outsides, começa a ter superposição. A superposição são acordes Ó, que você acha um sobre o outro. Né? Ó, eu tô vendo um acorde de Ré sobre um acorde de Dó, que está no modo leite, não sei o que lá. E você vai lá e pesquisa, Tá tudo lá no livro para você saber isso. Então, às vezes, você pega essa superposição. No meu broken chord. É, uma superposição, eu joguei uma, uma, um acorde de ré na melodia sobre o acorde de dó. Tô no nona, décima primeira aumentada, isso é superposição. Tem um método tranquilo também, fluido, que você ir aprendendo. Não de um dia para o outro. Não tem nada em música dessa cirurgia que você está imaginando. Ah, aprendi? Não não. Você sabe e vai pro farso. o fácil. O fácil você precisa ter paciência. Ter esse senso de conquista, meta. Olha, eu preciso conhecer aquele negócio ali. Então eu vou ficar até conhecer. Todo dia eu vou ficar brincando com aquilo, trazendo isso até que não fique orgânico para mim. Esse é um bom método de se aprender música. Bom. É, dando continuidade aqui, então, a gente cai em estruturas pandiatônicas. Também, sofisticado Já, é. mais, mais sofisticado. É, estruturas quartais. Também. Então, -a todo esse né? já é o um mundo mais né menos popular, já é o um mundo mais instrumental é, tem temos que sempre fazer uma consideração entre música vocal e música instrumental a música vocal ela tem de ser mais dentro do tom ela tem que dar o suporte para o cantor se entender a música instrumental não posso é e pronto então a música instrumental eu tenho eu tenho até eu sou compelido a falar mais coisa ter mais mais coisa ali e a música vocal tende a ser mais dentro da tonalidade dentro de um tom é né? uma canção esse sentido de som né? que a gente tem para ter é estruturas de canção som fórmula tá, né? gente... é, e para fechar os módulos gerais do curso que ainda tem uns bônus que a gente vai falar é, o side Outside follow. eu dei uma ideia no curso assim, é. do que é, mas assim, é, eu acho que é tá só uma ideia. Você tem que trabalhar mais. Eu, eu mesmo quero trazer no futuro um pouco mais de exercícios do outside também. para você ficar. Mais, e ficando mais confortável. Agora, o outside, olha, gente, é uma técnica sofisticadíssima de improvisação. Sim. Então, assim e eu estou improvisando, ou, ou nem estou improvisando, e o cara falou que existe um tal de outside aí que eu preciso aprender. Não, você não precisa aprender. É opção. O outside só vai estar tá, assim, nos improvisos de, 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 dos grandes, de Michael Brecker, de Chick Corea, dos grandes improvisadores do mundo. É uma técnica difícil, complicada. Então, às vezes, você fica achando assim, não sei isso, não, então não sou bom de música. Não, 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 não. De jeito nenhum, isso é uma opção se você quer a improvisação. Se você quer adotar essa técnica também na sua improvisação? Opcional, tá bom? Então o mais importante é você estar dentro do seu universo. É aquela coisa que eu não... É o que você vai fazer de pessoal com a mesma harmonia que o Tik Korea tem, que o, né, o Beethoven tem e todo mundo tem. Mas você tem uma sua. Se ela, se ela é. exige um acorde, três acordes, cinquenta acordes, isso vai ser com você. você. Sim. Seja o mais sincero possível, que geralmente é o que dá mais resultado. Bom, galera, é, esse aí é o resultado geral dessa investigação que o Sérgio está aí há quanto tempo, Sérgio? Não? Fazendo essa... É, é, então, o viram, fantasma né? tinha 400 anos, eu tenho uns 420. Está <laughs> é, tudo reunido aí. Está tudo reunido, empacotado, bonitinho. É, até teve uma questão aqui que falaram... Alguma pergunta? Galera, é, eu não estou vendo os eu comentários. Eu estou administrando aqui. Mais um... A gente vai abrir ainda para algumas perguntas mais diretas. Mas falar a respeito que esse curso deve ser caro. Calma que vocês vão se surpreender, porque caro foi o que o Sérgio talvez tenha passado aí para chegar nesse resultado final que está empacotado. Vai te levar, sim, para o próximo nível. Não é fórmula mágica, a gente não vende fórmula mágica, a gente vende método, tá para você ter o seu resultado, claro, com a sua dedicação. É, antes de a gente entrar nessa questão de preço é. e tudo mais, eu quero passar no ponto dos bônus. Tá? Bom, a gente tem três bônus aqui que o Sérgio chama de refrescando a memória. A ideia é trazer a linguagem do musicase base e fazer com que você tenha uma absorção, se você deixou para lá esses assuntos, tem uma potencialização na absorção dos assuntos a seguirem. Falha dos três. Vou falar, vou falar, estão aqui está escrito aqui, eles estão lá. É, então assim, tendo esses três pilares, você vai potencializar a sua ação musical, você vai potencializar seu estudo musical, sua compreensão, as coisas se acendem. Isso eu falo por experiência própria, tá? Bônus 1. Um, intervalos musicais. Assunto indispensável. É, e, que é intervalo, que é, intervalo? Se alguém vier contar... Eu, Não, a gente, bazuca, a gente tá ali para você ser... Intervalo? Eu chamo assim. Cabeça na cabeça, John. Eu tô lá. Ó, tira essa segunda menor da ponta do teclado. Tá, tá incomodando. Né? Faça, entendeu? A, a ação intervalar, considere que o intervalo é... O organizador de tudo. O intervalo é a fita métrica. A única fita métrica que mede as distâncias e controla as notas. Sim. Então, se, eu, se eu o cara falar, olha, vamos qual é a quinta de um lá? Aí você. Ah, sim, ah, já era, ah, perdeu. Já foi. Até a plateia já foi embora e você está contando. Então, isso é Lorota. Não pode ser assim. Tem que ter um método mais veloz e também homeopático você vai ter que claro. passar em uns seis meses no playground ali, focando aquilo até conquistar depois acabou bom o bônus 2, formação de acordes que é a né, consequência de acordes, ali, e, e e é o ponto que, que eu falei só tem sete formações é... não aprender essas sete formações e variar sobre elas e o terceiro bônus do refrescando a memória é o escrito de cifra né é para poder afinar ainda mais aí seu sua comunicação no papel. É, deixa eu falar uma coisa. Falar, a cifra tá? sempre foi uma preocupação também, porque cifra, se a gente observar, é a cifra como a gente conhece hoje, é uma linguagem que tem um, um século só. A escrita musical já tem quatro séculos, tem uma coisa assim. Então, a, a escrita de cifra ela é, é jovem. É <laughs> um garoto, né? Então, os Estados Unidos começou a fazer uma coisa, o outro país fez outra coisa, nós aqui fizemos outra coisa. Fizemos um saladão que, às vezes, eu mandava uma cifra daqui. Por exemplo, tem uma cifra no Brasil que é altamente não recomendável, que é escrever um acorde sétima maior com sete sinal de mais. Ó, dó, sete, mais. É sinal demais nos Estados Unidos, eles vão entender como quinta aumentada, na Europa também, eles não vão entender como se é, foi a sétima maior, porque eles usam margem, seven, né? mas margem é inglês, a gente não fala inglês. Fica algo meio regional. É, então normal, nós né? tivemos lá no Rio, numa época, tomara que alguém aqui tenha participado daquilo, numa associação das novas escolas do, né, do Brasil naquele momento, estava até o Almir Chediaque, estava o... o Bom, vários amigos, a minha memória aqui está cada vez pior. 420 né? e poucos anos. Mas nós criamos, eu, eu focalizava muito isso, vamos criar uma certa ordem nessas cifras, de modo que você escreva essa cifra, independente da língua que você fale, eu compreenda isso, tudo que está ali contido na cifra. Qual é a terça, onde está a quinta e tal. E conseguimos. Quando conseguimos isso, os songbooks do Shediac, por exemplo, já foram feitos nesse padrão. Então, tem, tem um padrão de cifra brasileira que eu acho que é a mais legal que eu já vi até hoje. Sim, sim, é a mais clara, né? bem organizada, bem mais é, cristalina da tá, informação. Então, se um japonês lá no Japão pegar, ele vai entender. Então, o cara na rua, você pegar, vai entender. Não tem signos, não tem é, palavras incompreensíveis. Né? Então, a escrita correta de cifra, tudo que é falado correto. Quando você fala terminologia correta, né, você chama graus harmônicos, são masculinos, ó, primeiro grau, segundo Se você fala primeiro, eu estou pensando que é do acorde. Então, esse é perfilar, afinar o seu vocabulário, da mesma maneira como sua escrita, Faz bem pro cérebro. <laughs> Ele clareia seu cérebro. Enquanto você ficar em confusão, tentando encontrar é, é, algo dentro da confusão, sempre vai ser difícil, né? Então, primeiro elimina a confusão. Depois vai encontrar. Bom, e outros dois bônus aqui, que o Sérgio até falou já a respeito deles, que são os apêndices, né? escalas e arpejos nos teclados que é que é uma leitura para quem quer né Sérgio é iniciar e é, na verdade o é só é, dar um dado sobre isso é, eu eu não sou pianista né mas já ensinei para grandes pianistas deve ter alguns aqui grandes pianistas né? é, então eu não sou pianista então quando eu pegava o piano para aprender o piano básico eu acabava encontrando tanta dificuldade, assim o cara ia me ensinar as escalas, aí o Zé Nianon, aqueles métodos que a gente aprendia com ele, né? Ele falava assim: "Ó, a escala de si bemol, você começa com o dedo 4". eu disse, "Opa. <laughs> Tela azul não, hora. Mas a escala de mi bemol, você começa com o dedo 3". O Que que é? Depois que eu fui futucar o assunto, fui, eu vi que tinha uma logística tão clara, tão, tão fácil de você aprender. Né? Se vocês estão me vendo, é mais ou menos assim: ó. estou fazendo a escala de Fá. Ó. A escala de Fá para mim é isso aqui. escala de Si bemol para mim é isso aqui. ó. A escala, de si é isso aqui, ó. A escala de Mi bemol. Ó. Então, isso aqui tudo. Ó. Eu fazendo desse jeito, que está aí no livro, eu vou chegar naquela digitação que o Zerni falou. Oh, começa o si bemol com o dedo 4. Tá? Porque eu estou com os dedos certos já Sim. no lugar certo. Então eu coloquei nesses apêndices para o piano e para o violão aquilo que geralmente você não encontra nos livros normalmente. Uma visão nova, uma visão mais rápida uma entendeu? uma digitação mais compreensível possível então é, ali é, esses apêndices não são assim um curso de piano não não é isso é para quem quer piano tem uns toques assim mágicos é. tem toques mágicos você olha assim como monte pô, entendi e começa a agir então da mesma maneira o apêndice do violão do guitarra é. que já tinha o mapa dos acordes então já tem agora o mapa das escalas o mapa dos arpejos, o mapa né, de coisa e do teclado também. Então esses dois apêndices vão no coração dos dois instrumentos principais. Não, não vai ter esse para saxofone, para clarinete, que são todos, para o curso são para esse, para vocal, para qualquer instrumentista que tra, trabalhe com melodia. Lá no Rio, alguns bateristas estudavam também isso, como na Burke também. Os bateristas tinham de fazer piano baixo, tinham de fazer percepção melódica. Por quê? Nada mais desagradável do que você ter um baterista na sua banda que toca para ele mesmo. Observe isso, é muito chato. Porque você, como ouvinte, você quer ver o resultado da banda. Você quer ver uma unidade, eles juntos, tocando juntos, com a mesma intenção. E você olha para o baterista, o está no quarto dele. É. Entendeu? Então tem uma. É, postura. Uma comunicação ali, É, né? é, uma postura também de se, de se agir. Né? Galera, é esse o rastro, no rastro da melodia. É uma reunião de toda essa investigação e ainda esses bônus para ir potencializando ainda mais é, esse ensino e tudo mais. É, vamos entrar agora nessa questão do preço para vocês entenderem. Então facilmente é um curso que a gente poderia cobrar um valor porque não... esse conhecimento não tem preço. Eu digo por mim, tá? Minha conta é em risco. É, então a gente poderia às vezes cobrar mais de 3 mil reais se a gente quisesse. É uma coisa, é uma coisa. É... Eu sugeri 30 mil. 30 mil, ligado, eu falei, Sérgio. Eu vamos de 50. Porque conhecimento, galera, é uma coisa que você vai levar para o resto da sua vida. Esse, isso aí. É, é, você pode perder seu celular, mas seu conhecimento dificilmente você vai perder. Tem toda uma... eu não preciso de ficar né, rasgando cedo para o Sérgio aqui, porque, enfim, é o cara que fez diferença na minha vida como músico, então eu posso dizer que três mil seria o mínimo. Mas a gente decidiu chegar no valor de 1.297. Como a gente está lançando o curso... Ainda vamos fazer uma condição hiper especial para o primeiro lote. tá? É um tempo limitado que a gente vai colocar de dois meses com esse valor seguinte aqui, de 12 vezes de 48 e 48,42, ou à vista de R$ 497,00. Tá? É, todo, todo esse pagamento é feito através da Hotmart, uma plataforma hiper segura ela te dá assim infinitas formas de, de, de pagamento desde parcelamento em crédito só em crédito né? não tem parcelamento em boleto bom é, e uma coisa que a gente né, o risco é todo nosso para falar que o risco é todo nosso é, a gente dá uma garantia de sete dias então se você entrar e ver que não é para você que não está ainda na sua hora você pode, dentro desses sete dias, a partir do momento que você comprou, pedir o seu dinheiro de volta. E ele vai voltar para você. Ok? E ainda, tem um bônus. Um bônus hiper especial. Que é isso aqui, galera. Vou até deixar só na minha câmera: Os discos de Sérgio Benevenuto. Olha só. A gente decidiu. Dar de presente para os 20 primeiros que entrarem no curso, eu vou ter todo esse controle. tá, é, O box. Esses são meus. Aqui ó, né? A caixinha aqui, ó. Vem todo bonitinho. Então os 20 primeiros vão ter esses discos. Que assim, galera, é, é interessante porque vira material de estudo, porque isso aqui é o resultado do que o cara fala, do que o cara fez, entendeu? É surpreendente, esse é o meu favorito, tá? recomendo vocês terem também. Então, os 20 primeiros vão ganhar isso daí, e os 20 primeiros também, que participarem entrarem aí, vão fazer parte de uma, de uma masterclass, uma mentoria que a gente vai fazer apenas com esses vinte primeiros no Skype todo mundo olho no olho é, vai ficar gravado eu vou gravar essa mentoria para você ter também caso você seja um desses vinte primeiros é uma mentoria voltada para o ensino para o estudo para para metas é, essa é a concepção o Sérgio vai trazer aí a experiência que ele viu dar certo em alguns alunos o que ele viu que dá errado com ele né Sérgio todas essa sua experiência para essa jornada, porque as, a, existe um problema que além de não ter uma fonte confiável, a gente é. não sabe estudar às vezes. Então essa essa é, é uma coisa que eu acabei aprendendo aqui. Eu falei, Sérgio, vamos vamos fazer então uma mentoria para os vinte primeiros sobre sobre estudos. Vai ser uma masterclass, class, né? Mentoria master aberta para mim para perguntas e tudo mais. E é isso, gente é tudo isso, tá? Então vou deixar o preço aqui para vocês de novo. É, o link para compra do curso eu vou colocar no chat e ele já está na descrição do vídeo, tá? Você vai entrar lá, vai ter uma página explicando basicamente tudo que a gente falou aqui. Para quem que é, quais são os objetivos, é... tá tudo lá, tudo bonitinho e Agora, a gente vai abrir aqui para perguntas. Então, quem tiver pergunta, mande agora ou cale-se para sempre. Bom, é, teve uma pergunta aqui. Eu não vou conseguir achar ela. Mas eu não lembro exatamente, mas foi sobre instrumento, para quem que era. Ah, não, espera aí. Sou aluno do mapa dos acordes. O curso me transformou muito. Onde eu consigo comprar o curso? É isso que eu falei. Eu vou mandar logo aqui o link para vocês, aqui no chat mesmo, tomara que o chat permita. Mas está aqui embaixo também, tá? Então é sérgiobenevenuto.net barra no rastro da melodia, tá bom? É bem simples, barra no rastro da melodia. E lá vai ter todos os detalhes e tudo mais. É... Mais pergunta, gente. Aproveita aí. Acho que teve alguém também que perguntou sobre o suporte. Se vai ter suporte no curso. Sim, vai ter suporte. No mapa dos acordes, a gente faz, a gente faz é, é, encontros mensais com os alunos, que é a hora de você tirar suas dúvidas direto com o Sérgio. E a mesma coisa vai acontecer também no rastro da melodia. A gente vai combinar com vocês a melhor maneira de se fazer esses encontros para tirar dúvida. E além disso, desse suporte. É, às vezes você tem uma dúvida no andar da carruagem e não está chegando o dia, a gente guarda sempre essas dúvidas. E na nessa live de encontro que a gente faz mensal, a gente sempre está tirando elas. Essas foram as perguntas que surgiram aqui. Tem mais alguma? Conta a piada aí, Sérgio. <laughs> não, não, tô, não, Não sabe contar piada, gente. Estou solteiro. <laughs> é, então... Uh, eu estou vasculhando aqui no chat. É, então, tá deve ter perguntas pouquinho. aí espalhadas. Né? Mas eu acho, que, eu acho que já deixamos claro assim, mais. Não, é? ah, não, desculpa, Sérgio. Ah. Surgiu aqui, é importante. Quanto tempo terei acesso ao curso? É seu, tá Então, não se preocupa. Você pode adquirir ele agora para aproveitar essa, esse desconto que vai sair fora esse desconto, tá? Isso não é, não, é, não é balela não. É, e ter o curso guardado, tá? Se você está sem tempo no momento, não se preocupa, o curso vai ficar para você é, estudando aí ao longo do seu tempo e tudo mais. Terei algum tipo de certificado no final do curso? Sim, tá? A nossa plataforma ela manda automaticamente para você. Quando você passa por todas as aulas é a forma que eles têm de, de ver quem realmente fez o curso. Mas não adianta sair lá e sair clicando que assistiu às as aulas não, que eles não mandam assim rápido não, tá? É, então vai ter certificação sim. É, peraí. É, então o material do curso aqui, Surgiu uma pergunta a respeito do material do curso. A gente já respondeu, né? Acabamos mostrando aqui um clipe na live também. É, dando um apanhado geral de, de do que que vai ser. Toca o gaita, o curso servirá para mim? Claro! O gaita é um <laughs> instrumento melódico e lindo. Agora, ele pode ter harmônica, né? Ou a gaita diatônica, e depende do que tipo de gaita, cromática ou diatônica, que ele vai usar. É. Né? Galera, o curso ele é voltado para Todo e qualquer instrumento que gere melodias. Exatamente. Ou até para bateristas. Para baterista, que queiram ficar sensíveis. É, saber a, se a comunicar. A ação musical também além da percussão. Então, se você canta, sim, você é o cara da música. Tem muita gente que canta sem ter a noção de que ele está cantando notas. Que ele tá cantando são notas. Né? Então tem uma, uma conscientização disso muito forte. Durante o processo. É, lá no site tem detalhado também é, para quem a gente considera ser o curso, tá? Então, se você é estudante de música, se você é produtor musical, é a sua ferramenta, cara. É a sua ferramenta. Se você é arranjador, se você é compositor. Nem se fala. Se você já é músico profissional é improvisador também. também, improvisador, principalmente, pra, né, porque melodias ali tem que saber as concepções tudo mais. E se você é entusiasta da música e quer, quer saber apreciar a música com mais categoria, né, vou colocar assim, cai dentro. Tem mais perguntas aqui. Sérgio, olha, o curso é para iniciante? Eu, aí até uma, Boa a mesma pergunta. pessoa. Que, é, é. Quem, quem não sabe nada consegue acompanhar? Boa pergunta. Olha eu só. Vou deixar para você. A comunicação do, do, do livro, curso. do curso, não vai ser. É, ela, ela, é, ela não vai depender de sua leitura. Então você não precisa aprender a ler música. Mas ela vai querer, pelo menos, que você reconheça no pentagrama onde mora a nota sol, onde mora a nota lá, porque toda a visão que a gente vai dar vai ser através dela escrita. Você vai ter o áudio ouvindo ela escrita e eu comentando e ainda rabiscando tudo que te interessa ali. Mas eu preciso olhar pelo menos para o pentagrama e saber que ali mora um sol. Então eu não preciso saber ler ritmo, para onde está a melodia, não. Eu só preciso saber onde estão as notas no pentagrama, numa clave de sol, que é o que a gente está usando. Então é uma boa oportunidade para quem não para quem não fez é porque é muito simples. É. Você acha é isso na internet? Simples. fácil ali, né? O pentagrama. É fácil, é só você falar, ah, qual a nota que está no meio do pentagrama? São pentagramas, são cinco linhas. Cinco. Linhas. Qual a nota que está no meio? O si. Si fica colado ali. Então, dota logo acima, lá está aqui embaixo, onde estão as pontas, né? entendeu? Começa a se a se centrar no pentagrama. Porque sem ele, nós não teríamos como fazer esse curso. É, gente, é, é tem você como. trazer é o auditivo o papel, né? É o eu tô falando quanto à leitura, você ter acesso, porque não tem como escrever um livro de música Sim. sem ter acesso à leitura. Agora, agora eu não sei o nível de iniciante que você quis dizer, tá? Quem fez essa pergunta. Porque se você está no extremo zero e não sabe nem tocar o instrumento que você decidiu. É, você então, vai ter que ter paciência é, no aprendizado. Tá? É, por exemplo, se, se, o, se o gaitista, nosso amigo, né, ou se um saxofonista fala: eu quero aprender, mas não sei nada, sem nada de música. A primeira pergunta é o seguinte: Bom, você toca o quê? Não, eu quero tocar saxofone. Então, A primeira coisa é arranjar um professor de saxofone. É. Primeira coisa, arranjar um professor para você começar a se entender com o instrumento. Aí o curso vai te dando toda a solidez, você quer se desenvolvendo. O seu conceito musical. Né? Esse conceito musical, esse que nós estamos falando, não é uma coisa de um instrumento só. Quer dizer, se eu aprender a escrever bem para o saxofone, eu quero escrever bem para qualquer instrumento melódico. É, é porque o mesmo raciocínio. O resto é adaptação anatômica, né? Sim. Cada instrumento tem sua fisiologia. É, e, e assim, galera, esse é um curso para desenvolver o seu. O seu melodia, entendeu? Então, capacidade de criação é, melódica e, e, e um ponto importante, quem falou e a gente acabou entrando nessa questão da partitura a gente tá recheado de exemplos, recheado de exemplos dos, a gente nem falou muito disso, na né, Sérgio? mas assim, são exemplos mais cômicos aos mais são exemplos claros, Tem pra bem cafona mas a ideia, a ideia a ideia é você pegar a ideia entendeu Não isso. é você olhar aquilo ali e, e respeitar o tempo da nota ali, ah, passou, perdi. Não. É você conseguir analisar a sua, a, sua, a sua melodia, analisar a sua música e trazer isso para o seu conceito musical. Foi claro, senhores? É, então, você consegue matar o curso tranquilamente, só sabendo que no meio do, do pentagrama mora o si. Começou por, aí, Começou por aí, exato. Você mata isso, acho que em um dia. Eu também. Tem aplicativos né? de treino onde aparece a notinha e você fala. Não é pra. De novo, não é pra você ler partitura respeitando isso. o ritmo. É para você isso. conseguir analisar partituras. Que aí você vai ver como que a música é em 3D. Nossa, bonita. bonito, hein? A música é em 3D. É, vamos lá, que tem mais um pouquinho de pergunta. Teve alguém que perguntou aqui é, onde comprar o mapa dos acordes. Compra aqui? Compra. É. Mais. Benevenuto. net barra mapa dos acordes. Quem está lançando o mapa dos acordes é a empresa Music Music O Mais é o presidente. Aguardem que a Music aí. Vocês vão ver em é tudo E temos a Letícia também, que agora participou. Nova também. integrante da banda. Mandei no chat para quem perguntou a respeito do mapa dos acordes o link. Tá, é sempre assim: se barra no racio da melodia ou barra no mapa dos acordes. É, vamos lá, vamos lá que tem, tem coisa aqui. Material do curso ficará salvo onde? Na Hotmart. É a nossa plataforma que hospeda o curso. tá? Então é, é, ali eles até têm um aplicativo chamado Sparkle, onde você tem acesso a todos os cursos que você tem dessa plataforma. Se você, por exemplo, quer, quer morcegar no trabalho, você pode fazer o download da aula, que vai ficar salvo no aplicativo, e lá para o trabalho e conseguir assistir a aula do seu celular. Tá? Então você pode assistir do seu tablet, do seu celular, do seu computador, de onde você quiser. O curso vai ficar todo ali. É, aproveitando também essa, essa pergunta, é, todo o material de apoio, todo o material de apoio foi retirado do livro. Tá? A gente fez a construção do livro e aí, em cima desse livro, a gente fez o curso. Então, o material vai estar sempre assim: vai ter o um módulo, o Sérgio explicando é, o que, que vai ser aquele módulo, a primeira aula. Na primeira aula, você já consegue fazer o download do áudio dos exemplos e junto o material de apoio, que é onde você vai ter escrito ali o exemplo. Aí é onde você vai começar as suas primeiras análises melódicas. Notinha cinza. A notinha, A notinha cinza, cinza é cinza. um show, galera. <laughs> Nós inventamos essa notinha cinza. E, e essa notinha cinza, olha que legal! Ela é o embelezamento. Então, quando você ler as melodias no livro, você vai ver notinhas pretas e notinhas cinzas. E vai visualmente já identificar direto o que, que é alvo, que são as pretinhas, né? São notas estruturais, aquelas que vão ficar no nosso ouvido. Né? Uhum. E o que é embelezamento em cinza? Isso é uma técnica inovadora também. Né? Uma maneira de lidar, de visualizar a melodia e você entender a estrutura dela visualmente, rápido. Né? Isso está no livro, está <laughs> no curso. Bom, então é, vai ficar lá na Hotmart tá? Ah, o curso. Gente, tem pergunta aí? <laughs> Mas olha, está tudo bem estruturado também lá no site, tá? E outra coisa, você tem um contato direto comigo pelo WhatsApp. Então, se pintou uma dúvida antes de adquirir o curso, pode entrar em contato. Lá no site tem um botãozinho do WhatsApp. Você clicou, você vai ser redirecionado direto para o WhatsApp. Estou aí 24 horas, quando possível, <laughs> e respondendo aí qualquer tipo de dúvida que tiver. Vamos lá! Eu também quero o livro, Mapa dos Acordes, edição revisada, onde encontrar. É, o, o livro, olha só, o Mapa dos Acordes, nós, ele foi lançado pela editora 5W e, e, e nós tivemos problemas de distribuição. De, é, foi lançada uma edição cheia de erro, me, me entristeceu muito. Né? Então, na verdade, o que nós estamos fazendo agora é transformar. Esses caras, o mapa dos acordes, o rastro da melodia e o livro de harmonia, um o curso antes deles virarem livro, que depois eu vou levar os três para uma editora e falar: ó, esses três trabalhos. Os três trabalhos significam o que foi feito de completamente inédito dentro da Rio Música. Ali dentro da Rio Música, as elaborações que nós fizemos em harmonia nessa questão melódica e principalmente no braço do violão e guitarra foram coisas bastante inéditas então são essas coisas que estão indo para livro são para a gente fazer um livro com mais o que todo mundo já sabe não faz sentido não faz muito sentido é. então nós temos três livros assim então esses livros eles agora que vão sair eu acho que numa edição fortalecida mesmo então é difícil você encontrar o mapa dos acordes você tenta encontrar no submarino, na, na, no, no Mercado Livre. Então, Sérgio, Você teve, teve um aluno nosso do Mapa dos Acordes que ele manda assim: Eu quero comprar o livro. Eu falei: Não, é. não tem mais, cara. Não tenho, viu? Ele, pô, mas não tem nenhuma cópiazinha é. Não tem. Ele, não sei como, achou um usado. Não sei aonde. Ele comprou um usado. É e é a única maneira por hora. Mas aguarda, aguarda um pouquinho que, que... ele já está em formato de vídeo curso. É a, a ideia que aguarde o livro. É a ideia é, é aguarde o livro. O cara. livro ser é reeditado e revisado. É a ideia, a concepção ali do, do, do de fazer esse vídeo curso foi para acelerar esse processo trazer para a realidade mais rápido possível o material, porque fazer livro não é só ir lá e imprimir, entendeu? Então tem intensos processos. Vamos lá. Alguém perguntou, tem algum pagamento através de Pix? A Hotmart faz esse tipo de pagamento, tá? Então esse tipo, essa forma de pagamento de Pix. Então pode, pode ir lá que você vai que você vai achar boleto, Pix. É, se eu não me engano dá para fazer. É, eu não vou nem falar, porque eu não tenho certeza. Mas enfim, você consegue pagar com crédito da plataforma se você quiser. É, é muita possibilidade. Vamos lá, deixa eu ver se tem mais alguma pergunta aqui. Pô, tem gente querendo o livro, né, cara? Olha só. O muita gente querendo livro. Ué, então isso é o outro <laughs> apartamento aí. Vamos ver o que, que eu posso ajudar Ó, assim, aqui agora. Seguinte, galera. Vocês têm o WhatsApp lá no site. Meu WhatsApp. Me manda uma mensagem, fala eu quero o livro. Eu vou fazer uma lista de quem é, de quem quer. Vou deixar guardado. Quando sair o livro, vocês vão ser avisados. Tá bom, é, deixa eu ver aqui, Sérgio, se tem mais alguma. É, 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 é. acho que é isso, gente. É Legal. qualquer Legal. dúvida, qualquer dúvida. Deu uma boa ideia. Eu queria na verdade era ter a galera aqui, como calor, Esses amigos de longa data. Eu queria ter vocês aqui, meus queridos. Estou imaginando uma festa virtual, A gente pudesse conversar com bons tempos, né? Então fica aí um beijo é. para todos esses grandes amigos, grandes músicos, produtores, pessoas que são importantes na, na minha formação toda, alunos que foram importantes na minha formação são mais são diversos. Eu posso eu posso citar é, tem, tem uma coisa que o maestro sempre me inspira a fazer que são aulas é, inesquecíveis, né? Então eu costumo fazer aulas inesquecíveis com professores e às vezes faço aulas inesquecíveis com alunos, entendeu? Aprendendo com um aluno eu aprendi uma coisa que caramba, é realmente aquilo ali, então, mas isso não é achismo, isso não é assim, hey, gostei, legal, não, isso é por que está ali, por que que aquilo funcionou, por que que aquilo deu certo, né, é parabenizar mesmo, de verdade, franco, aberto, quem conquista essas coisas, entendeu, dá um, é, estamos juntos, é aí sim, de verdade, né? mas só dizer é maravilhoso não não soma muito não acho que aí você pode ser mais específico mais conceitual mais oh, sua avaliação aos que já entraram no curso bem-vindo ao vivo aqui ó bem-vindo a todos aí que já já estão adquiridos vamos estar juntos <laughs> é deixa eu desfazer uma talvez uma possível confusão aqui desfazer não né desfazer modo de falar é, galera, o mapa dos acordes é um curso voltado para violão e guitarra ou baixo, alguém a, que siga essa afinação standard que a gente usa, voltado para o instrumento, construção de visão desse instrumento, tá? É, não vou né, ficar falando porque eu sou apaixonado por mapa dos acordes. O rastro da melodia é um curso de melodia, são dois, tá? São duas coisas diferentes. Os dois um deles já teve o livro, foi esgotado, aí a gente vai relançar todos eles, o, de, o mapa dos acordes, o de melodia e um futuro que está em construção, que é o de harmonia. Escalando harmonias. Ó, quem tiver ideia aí, a gente está aceitando. É, então é isso, galera. Boas-vindas aí já aos que entraram. Tá? Qualquer dúvida que vocês tiverem, ao funcionamento da plataforma, o funcionamento do curso. Pode me falar. É. Ah, tá. A lista dos 20 primeiros. Eu já vou entrando em contato com vocês. Acabando a live aqui. Aos que já tiveram. Eu já vou entrando em contato com cada um de vocês. Pra, pra avisar. Tá bom? É. E aí, lá no Instagram do Sérgio. sérgio Eu vou colocar. É, encerrado os 20 primeiros. Tá? Então, ali que eu vou avisar para vocês. Que teve... por quanto tempo a promoção vai ficar valendo dois meses tá é... no caso a promoção do preço tá gente é... essa questão de ter os discos e essa essa chamada essa masterclass voltada para o estudo vai ser só para os 20 primeiros tá bom bom é isso Galera, olha, a gente tá falando do material inédito, tá? É um material inédito, é uma, uma coisa. É, isso, eu acho. Completamente. Pra caramba, assim. Como eu tô falando, se eu for em Nova York, pedir livro de melodia, não vão me dar. Então, é, é, uma, é e, e, e esse, esse trabalho ele é todo calcado na realidade musical. Ele é uma consequência do que aconteceu dentro de música, né? Então ele é uma avaliação daquilo ali. Não tem a não tem nada. Aquilo ali é a tradução. É como, como o Louis Armstrong pensou, como o Tom Join estava pensando, enfim. A gente consegue traduzir isso aí e trazer boas, bons exemplos. E né? sempre com o seu DNA. É claro. Sempre claro. com seu DNA. É seja, a gente não está te sugerindo a perfilar um caminho que o Sérgio Exatamente. faz. É o que você faz. Galera, claro, é isso. Então acho que Sim. já estamos aqui estendendo duas horas, já batemos foi. duas horas. É, a sessão de piadas foi cancelada, tá bom? <laughs> é, então qualquer dúvida WhatsApp. Você entrou na página do curso, vai ter um ícone do WhatsApp. Clicou, entrou. Eu vou atender aqui a galera no chat também. É, a gente vai encerrar a live porque já está quase na hora de mimi. Tá bom? É, a live vai ficar salva, então se você quiser rever aí pode rever quantas vezes você quiser. E deixa eu ver aqui. Ah, tá. É o Paulo perguntou o WhatsApp. Paulo, eu vou te mandar o WhatsApp. Paulo Fari, vou te mandar. É, não achei o link. Olá. Eu vou passar o link agora aqui de novo para você. Mas o link está no, tá no, tá na descrição. Me corrija se eu estou errado. Está na descrição do vídeo? O link está, né? Então, é, lá tem dois links, mas o primeiro deles, sergiobenevenuto.net barra no rastro da melodia. Ok? Bem simples. Gente, boa noite. Obrigado para quem ficou até aqui. É, aos convidados, a todo mundo que participou, que ficou aqui ouvindo a gente falar. falar, falar. Agora é hora de aproveitar. Quando a pandemia, nós vamos fazer uma festa lá no Rio, dar essa galera toda aí, levar o pessoal de Vitória e vamos estar juntos. Pois é, a gente tinha tanto planejamento de masterclass, mas é. vai acontecer, tudo vai acontecer, é. vai todo mundo lá tomar vacina é. e, e vamos sair desse é dessa daí. E tô aqui para poder sugar o sérgio sim, jogar para vocês. Tá bom? <laughs> Qualquer dúvida. Estou no WhatsApp. Boa noite a todos. Sérgio, dá o seu boa noite, aquele boa noite impactante. Boa noite. Boa noite. Aquele radialista às três da manhã. Assim, o, cara, o cara já está com sono. O radialista. Bom, é, meus queridos amigos, quem teve essa paciência de vir, isso aí, só estamos juntos sabendo disso, sendo grandes amigos de longa data, né? E assim, estamos aqui em Vitória, como eu disse, nós estaremos no Rio, vamos acabar essa, essa insanidade que nós estamos passando, É né? Um negócio muito surpreendente para nossas vidas, né? Mas vamos passar isso e vamos festejar e eu vou levar a garrafa de absinto. <laughs> tá bom? Então, ó, beijo para todos, brigadíssimo por vocês estarem aqui e, e, e aguentar essa... Essa coisa toda que me esplanando. Né? Então, que não é, não é só uma explanação do, do curso que nós estamos lançando. Apesar do que eu acho definitivamente que esse curso, para mim, é o que eu gostaria de ter tido nos meus 15, 16 anos. E não tive. Ao contrário, tive um professor que eu falou assim: eu quero improvisar, como é que é aí? Aí ele falou assim: vai olhando aqui. Vai vendo. Senta aí. Filho. Vai olhando aqui. É o que mais tem. Eu é. saía de lá achando que ele era um gênio. Eu era uma mula que não merecia nem viver. Devia me jogar da ponte. É mentira. Mentira. Existe o conhecimento da música, existe o ensino dela. Você consegue dar passos, é só sair dessa confusão, dessas mitologias fáceis, dessa, dessa visão facilitada, dessa venda de milagres. Não há milagres. Há, há aquilo que já existe, já está ali. É você ir lá e aprender aquilo bem aprendido. Né? É isso que existe. Eu tenho uma felicíssima. Né? A história é com isso Porque a é por causa da Rio Música né? na, na, Passaram mais de dois mil alunos Dos quais duzentos pelo menos Você já ouviu Em casa Com toda artistas, certeza né? <laughs> Então assim, é disso que nós estamos falando É resultado, não é milagre ó, Vem aqui em três horas Não, não temos isso Eu insisto nisso Inclusive... temos, é, uma, é um roteiro temos É um roteiro de metas essa é a aplicação que nós queremos ter com vocês inclusive essa galera toda tá aqui ficou aqui com a gente o Sérgio Cavazoli Zé Canuto ah, Zé Marcos Canuto ah, pô, então eu não tô vendo os nomes É eu que tô mas aqui são Mas são todos grandes queridos amigos grandes músicos Nossa Sérgio Cavazoli Fábio Calazans Zé Canuto fabuloso né Aquelas aulas nossas lá, né, Canuto? Rômulo Thompson. Rômulo, grande Rômulo. Ó, Rômulo tá tendo cangaço, sai, A maioria tá aí, ó, Zé é, ó. Ó, tá todo mundo aí nesses discos Galera, aí. Galera, tá no streaming também, tá? É tá no isso. YouTube. Isso. É, aqui é, mais, é uma coisa simbólica. Netflix, Apple Music, tudo. Tu... Spotify, é, Spotify é. Apple Music. É, tá em tudo, né? YouTube, no YouTube você acha os, os fotoclipes do Sérgio Bonivenuto. É, então é isso, galera. Boa noite, tá bom? Obrigado aí mais uma vez a todos. Um beijo no coração de todos. E tchau.